Oi, hoje eu vou te explicar a diferença entre a eleição majoritária e a eleição proporcional. Para presidente, governador e prefeito, vence quem tiver mais votos. Essa é a chamada eleição majoritária. Agora, para deputados federais, estaduais e vereadores, o sistema é diferente. É a chamada eleição proporcional e é preciso usar a matemática para decidir quem será eleito. A conta funciona da seguinte forma. O número de votos válidos é dividido pela quantidade de vagas a serem preenchidas em cada casa legislativa. O resultado desse cálculo é chamado de quociente eleitoral. O candidato é eleito quando alcança votos equivalentes a pelo menos 10% do quociente eleitoral e seu partido também precisa ter chegado ao quociente. Eu vou te dar um exemplo. A bancada do Distrito Federal na Câmara dos Deputados tem 8 vagas. Se o número de votos válidos for de 1 milhão, deve-se dividir 1 milhão por 8. E aí chega-se ao quociente eleitoral de 125 mil. O partido que alcançar esse número garante uma vaga, desde que os seus candidatos tenham pelo menos 12,5 mil votos. Mas nem sempre são preenchidas todas as vagas. E aí as que sobram são divididas entre os partidos e candidatos que cumprirem o